Olá pessoal, como é que vocês estão? Aqui é mais tarde com o Gustavo. Não vou acreditar o que aconteceu hoje. Ó, deixa eu ver aqui. Deixa eu pegar aqui. Foi meu irmão, Davi. Meu irmão, Davi. E o poder. Oxe, congenaltinho! E mandei uma foto no meu Facebook. Depois eu mando no Facebook aí pra vocês me seguirem no Facebook. Então, isso foi hoje. Até mais.